Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje a gente tá com esse Renault Logan 2014 com 150 mil? 157 mil. 157 mil. A gente fez uma manutenção aqui bem pontual nesse carro, que foi referente a sistema de arrefecimento, tinha um vazamento. Já resolvemos isso há alguns meses atrás. Esse carro voltou aqui pra gente fazer aquela revisão que duvido muito que qualquer outra oficina faça aqui em Salvador, Lauro de Freitas, na região, né? E região metropolitana de Salvador. O cliente gostou do nosso serviço, voltou, estamos aqui em revisão. E como eu sempre mostro em revisão, a gente já fez todas as análises